Deus está a levantar uma geração dentro do reino de Deus, uma geração nascida das águas da morte, ressuscitada, que tem entrado no reino de Deus. Aqui é onde está a violência do Espírito para arrebatar o reino de Deus. A violência é a violência contra a nossa carne, a violência que crucifica e nos faz morrer nas águas com Ele. Fala com Deus, fala com Deus, porque quando se convertirem, quando se convertessem, quando se converteres no teu coração, então o véio será tirado, será rasgado, para que o Espírito de Deus venha sobre de ti e podes olhar a cara descoberta, a glória de Deus. Isto é o que transforma o homem, o contacto com a sua glória. Isto é o que transforma o homem na semelhança da imagem de Deus. Um momento olhando a sua glória é mais que mil sermões. Um momento a olhar seus olhos transforma o coração. Um momento a olhar o resplandor da sua glória é o que começa a tocar o teu espírito com a vida do Altíssimo. Deus te está a chamar. Deus te está a chamar a uma nova vida com Ele. Deus te está a chamar certamente a deixar as coisas passadas, a velha maneira de viver, com seus vícios e seus pensamentos, para entrar num reino que não é deste mundo. O reino de Deus não são fórmulas do homem. O reino de Deus não são leis do homem. O reino de Deus é a glória de Deus manifestada, manifestando o seu espírito. Agora, isto não vai acontecer porque o prelator faz um chamado ao altar, como vimos tantas vezes no século passado. Tantos chamados ao altar e nada acontecia. Isto é o hábito. Entrar na sua presença é um hábito. É algo que tens que fazer todos os dias. Aqui há pessoas cuja semente há muito tempo que já não está neles, cuja semente entrou se calhar alguma vez, mas foi roubada pelos demônios, ou foi afogada pelas aflições financeiras, foi afogada pelos desejos deste mundo, foi afogada pelo pecado, foi sufocada pelos desejos deste mundo, foi abortada. Outra secou-se porque não tinha água, não tinha terra profunda para crescer, e secou-se quando vieram as tribulações. Quando a semente é abortada, morre, é roubada, o diabo vem e põe outra semente, que é a semente da religião. É uma semente que te faz sentir confortável, porque vens à igreja, porque faz a tua pequena coisinha na igreja. Estás tão longe de entrar na verdadeira vida. Mas a semente da religião te faz sentir confortável. O semeador está aqui esta noite. Há muitas pessoas que me estão a mostrar o Espírito, que precisam ser concebidas outra vez. A graça de Deus está aqui. A graça de Deus está aqui para trazer a semente da vida, para que teu Espírito seja unido ao Espírito de Deus hoje e para sempre. Se estás tu, abre o teu coração, abre o teu coração. A semente de vida está vindo ao teu coração. Se tens um coração contrito e humilhado, se tens um coração arrependido da velha maneira de viver, a semente vai cair em boa terra. A semente vai começar a crescer. A semente vai a crescer na água da morte, para entrar a produzir a verdadeira vida. Abre o teu coração. Abre o teu coração. O Espírito de Deus está vindo agora sobre os corações. O verdadeiro Espírito de Deus está vindo agora. Isto é a coisa mais santa. Ninguém de nós somos dignos desta semente. Mas pela graça do Altíssimo, Ele está a dar-te a coisa mais preciosa. Não estás a receber um regalo, um presente perecedero, coisa deste mundo que podes hoje desejar e amanhã desprezar. Estás a receber o regalo mais valioso, o presente mais valioso, o presente mais valioso do universo. Abre o teu coração. Abre o teu coração. A vida do Altíssimo está a vir dentro de ti. E vamos juntos a começar um mover espiritual. Um mover em que vamos ver muitas pessoas nascer
Será um processo curto para uns, será um processo mais comprido para outros. Mas na medida que perseveres no crescimento, pronto vai-se partir as águas. Logo vai-se partir as águas. A tua carne vai partir-se e vai morrer. Os pensamentos humanos, as fórmulas humanas de como fazer levar a igreja vão-se partir, vão-se quebrar. Porque a forma de fazer a igreja como temos feito, Deus está a mudar. Está a mudá-la numa forma nova e poderosa. Oh, recebe. Recebe o Espírito de vida. Recebe o Espírito de vida. O Espírito de Deus que vai rasgar o véu do teu coração para que comeces a olhar. Primeiro será uma presença muito intensa do Espírito. Ao dia seguinte, se calhar, verás uma luz intensa. Ao dia seguinte, a luz será mais e mais intensa. Até que um dia, isto tens que perseverar. Isto não é uma coisa de vir a um congresso e seguir a mesma vida. Deus está dizendo, vem, siga-me. Quero o teu tempo. Quero tempo para mim, diz o Senhor. Quero tempo para te preparar no caminho do Espírito. Quero que passes tempo comigo, te diz o Senhor. Amanhã, após, amanhã, após, amanhã. Amanhã e depois da manhã, a claridade vai se fazer mais e mais clara. Cada dia vai ser mais e mais clara. Primeiro vais começar a ter sensações no espírito. Vais a sentir a vida da mesma maneira que o feito sabe que está vivo. Faz uma batadinha no ventre da mãe. Vais a começar a sentir a vida mover-se dentro de ti. Crescer. E um dia vais rasgar o véu. O véu. E vais a nascer de novo. E vais a ver com toda a claridade o rosto do Senhor. Os céus serão abertos para ti. Verás o trono de Deus, verás os anjos. Todos os dias verás o mundo espiritual das trevas e verás o poder de Deus vindo. Verás as estratégias para desfazer as obras do diabo. O que verás no mundo espiritual te dará o poder para fazer no mundo natural, e aí estará escondido o teu poder. Hoje começa uma vida no espírito, e quero que com todo o teu coração des valor a esta vida e a cuides como a coisa mais sagrada que tens. Não há coisa no mundo mais sagrada do que tem entrado no teu coração esta noite. Levanta as mãos e dá-lhe graças a Deus. Graças, Senhor.